Muitos acontecimentos no capítulo de hoje, dia 20 de outubro, na novela Mar do Sertão. Se você é noveleiro raiz e não quer perder nadinha do que acontece em sua novela preferida, se inscreva agora no canal e fique por dentro de tudo. Manduca ouve Candoca confirmando para José que eles deixarão Canta-Pedra. Já Floro Borromeu é obrigado a libertar Lorena e Cira. Depois, Fubá Mimoso é levado para a capital, e Padre Zezo pede para falar com Timbó e Xaviera. Candoca tem uma conversa séria com Manduca. Enquanto isso, José avisa a Laura que vai embora da cidade com Candoca, e ela ficará sozinha em Canta-Pedra. Labibe comenta com Lorena e Candoca que Maruan pediu para conversar com ela à noite. José empresta sua casa para Maruan conversar com Labibe. Candoca se preocupa com seus pacientes. Mais tarde, Mirinho ouve Manduca falar para Joca, que irá para São Paulo com José e a mãe. Labibe se declara para Maruan, e os dois têm sua primeira noite de amor. Timbó expulsa Mirinho de casa. No final, Tertulinho proíbe Candoca de ir embora com José. E aí, noveleiros, na sua opinião, o que deve acontecer para dar uma mexida na novela? Deixe nos comentários qual a sua opinião, pois ela é muito importante para o nosso canal. Obrigada por me assistir, fiquem com Deus e até a próxima!